aqui, Rookie. Vamos. Não, vamos acostumar. Rookie, vem aqui. Pessoal. Essa que tá chata? Uhum. Eu não basta o galo da avó, agora é esse galo. Eu não basta o galo da avó. Luke, vem aqui. Vem. Vem aqui, Luke. Vem aqui, vem. Vem, vem. Vem aqui. Vem, ó. Deixa o like, pessoal. Agora ele tá aí. Ih, ai, eu achei que era o galo, viu? Já não basta o galo, tá bom, cara, é esse. Cuidado nas pias aí, que vai ter cá. Agora vem, macho. Cresce muito. Cresce muito. Vai, vai. Galera, meu. Vai, Rookie! Quando eu não tô na casa nem o pai, você que é o amigo.